Salsicha notícia que vem de Araruna também, um caso revoltante e triste que repercutiu em todo o país. Em março deste ano, nós divulgamos esse caso da mulher que matou o filho, um bebê recém-nascido lá em Araruna. Durante as investigações dessa morte, a Polícia Civil descobriu que essa não seria a primeira morte, que essa mulher já teria envolvimento, já teria tirado a vida de outras duas crianças, filhos dela também recém-nascidos. Agora, essa mulher foi indiciada pela Polícia Civil por essas mortes. E de acordo com a delegada que esteve à frente das investigações, no decorrer do inquérito foi revelado que essa mulher mantinha a gravidez em sigilo e se deslocava para outros municípios para realizar os partos. Após o nascimento, ela levava os bebês vivos para sua residência em Araruna, onde os matava, utilizando o mesmo modus operandi em todos os casos. Diante disso, ela foi indiciada pelos crimes, por esses homicídios, chegou a ser presa preventivamente, mas em razão de condições de saúde, teve a prisão convertida para prisão domiciliar. Ela responde em casa pela morte desses três bebês, dessas três crianças. Agora, com a conclusão do inquérito, esse procedimento foi encaminhado ao Ministério Público, que agora segue com o caso. Volto com você, Sal. E acreditamos que o Ministério Público deva oferecer também a denúncia na Justiça. Foi um caso que realmente surpreendeu todo mundo, surpreendeu quem ficou sabendo primeiro do caso da criança, que ela guardou lá, e aí descobriram que ela já tinha feito com outras duas crianças. Era a terceira criança que, infelizmente, ela tinha ganhado a criança e matado. Olha para você ver que coisa gravíssima. Ela está respondendo em casa devido ao problema de saúde, só que tem que chegar na hora que a justiça tem que falar o que vai acontecer com ela. Ela vai ser absolvida? Ela vai ser condenada? Porque é um caso que realmente revoltou todo mundo, né? Aí, porque no primeiro momento ela falou assim, pode ser aquela depressão pós-parto. Aí quando acontece três vezes, e aí? Ela teve a depressão pós-parto nas três vezes? Mas se ela teve uma primeira vez que ela fez, por que ela engravidou de novo? Aí ela fez a segunda vez, por que ela engravidou de novo? A polícia investigou tudo e agora a ação está na justiça com o Ministério Público.